Bem-vindos a Halo Project Brasil, seu portal definitivo sobre a franquia Halo. Fala galera, beleza? Bem-vindo a Halo Project Brasil. A nossa equipe da HPB esteve presente na BGS, a Brasil Game Show, a maior feira de games do Brasil, onde realizamos algumas entrevistas bem legais. Na primeira entrevista, conversamos com a Good Dog Studios, que está desenvolvendo um jogo bem legal, com várias inspirações sobre o Brasil e sobre o jiu-jitsu, uma arte marcial que marcou bastante o nosso país. Confira aí. Nós estamos aqui com a Dev. Good Dog Studios. Com a Good Dog Studios. Cachorro Bomb Studios. Fechou. A gente está com os caras aqui, eles estão fazendo um jogo sobre Tycoon no Brasil. E eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre o game, a inspiração dele, da onde veio. Putz. Ok, eu fui cofundador do Call of Duty e Infinity Ward. Foi 22 pessoas e trabalhar com Call of Duty 12 anos, mais ou menos. E saí para Brasil, morei no Rio 3 anos, na Glória, perto dessa favela aqui, Morro Santo Amaro. Uhum. E também... Eu treino jiu-jitsu, então eu criei um jogo sobre jiu-jitsu, mas é tycoon game, não é fighting game, você não é lutando jiu-jitsu. Like Zoom Tycoon. Zoom Tycoon. Zoom Tycoon, Two Point Hospital, Roller Coaster Tycoon, you know, The Sims, a little bit of The Sims, um pouco de inspiração de Dwarf Fortress e Rimworld também. Legal. E aonde que a gente vai, as plataformas do jogo, aonde vai lançar? Onde a gente pode encontrar? Primeiro é PC, o próximo ano, PC. E mais tarde é consoles. Steam? Sim, Steam, Steam, Epic, é de todo mundo. Obrigado, viu? Valeu. Em sequência, tivemos outra entrevista bem interessante com a desenvolvedora Oculto, que está com um FPS inspirado em shooters clássicos e Ultra Kill. Então nós estamos aqui hoje com a Dev, no sul de vocês. É Oculto o nome da... Nós estamos com o Oculto aqui. Eu queria que você falasse sobre o jogo de vocês. Bom, esse... Inspirado em quê? Como é que é? Esse é o Heaven Strafer. Ele é inspirado em FPS clássicos e Ultra Kill, porque, né? Bom jogo. É um jogo. Mas ele tem... Ele é um FPS de rápida movimentação, onde você... Você precisa focar em combos para derrotar seus inimigos. A ideia é que você use as suas armas e elas complementem uma a outra. Então você dá um tiro que faz uma coisa, você dá outro tiro que faz outra coisa e faz outra coisa. E as armas combo entre elas. Isso, aham. Uh-huh. Legal. Essa é a ideia. E vocês pretendem lançar eles em que plataformas? Então, a gente está colocando ele na Steam, ele já está para whitelist. Tá legal. Então, a gente pretende lançar ele mês que vem, mas talvez demore um pouquinho mais. Vai depender do desenvolvimento do projeto. Mas uns 2 meses, assim, no máximo. E por hora só Steam? Por hora só Steam. Tá bom, obrigado pela entrevista, valeu. Eu agradeço. Tamo junto. Obrigado. Obrigado. Por fim, entrevistamos o Skada, estúdio com o jogo Red Ring, um jogo com DNA de cultura brasileira e inspirado em Halo. Se liga. Tranquilo, tamo com... Da onde? Qual é o estúdio de vocês? Prazer, eu sou o Gabriel, a gente é a Skada Studio. Perfeito. Pode falar um pouco do jogo de vocês, qual a inspiração dele pra gente, dizer? Bom, esse é o Red Ring. A gente queria trazer um pouco da cultura brasileira, tanto que a gente tem algumas bandeiras ali dos estados, só que modificadas, né? A ideia é ser um jogo de terror, com inspirações do Lovecraft e muita ficção científica. É um jogo de sci-fi terror, né? Sim. Com inspirações Dead Space, também temos algumas inspirações em Halo. No jogo você encarna a nossa personagem, a Dela. Ela é uma guerreira alocada em situações especiais, né? Sim. E essa é uma nave de colonização que perdeu o contato. Então ela foi investigar e descobrir o que aconteceu com essa nave. Perfeito. E você podia dizer pra gente aonde a gente encontra o jogo de vocês, aonde vai estar disponível no futuro? Alguma ideia? Pô, a gente quer lançar para as principais plataformas, tá? Então, distribuição na Steam, PlayStation 5, Xbox. Sim. Só que a gente está no comecinho do projeto, tá? Então, a gente está na versão alfa. Realmente, a gente tem pouco mais aí de um ano, mais ou menos, de desenvolvimento. É desenvolvido apenas por 2 pessoas, né? Então, só eu e o André. Então... Beleza. Mas estamos avançando. Tá ótimo. Obrigado pela participação. Muito obrigado. Obrigadão, viu?